A todos os presentes, as nossas fraternais saudações. Vamos, nesses instantes, dar início à segunda comemoração do Dia de Allan Kardec, que foi instituído através da Lei 11.661, de 4/11/94, uma iniciativa do nosso querido companheiro vereador Bruno Feder. E para proferir a prece inicial, nós convidamos o presidente da USE, senhor Atílio Campanini. Elevemos, nesse instante, nossos pensamentos até o Divino Mestre, suplicando: Senhor, aqui nos reunimos mais esta vez, ora para homenagearmos aquele que foi incumbido pelo seu excelso amor para nos trazer a doutrina dos Espíritos aqui na Terra. Sabemos, Mestre, que por mais extensas que sejam nossas homenagens, evidentemente, nós não chegaremos a alcançar o grande feito que Allan Kardec trouxe para todos os homens. Mas que o codificador aceite nesse instante os nossos pensamentos, a nossa melhor vibração e os nossos propósitos, para que aqueles que o seguem possam continuar sempre militando no movimento espírita, para que a sua mensagem, Senhor, seja sempre presente em todas as oportunidades, oferecendo principalmente aos corações que sofrem aquele lenitivo que nos traz paz, que nos traz levantamento de propósitos. Em seu nome, Senhor Jesus, em nome dos Espíritos amigos que coordenam o movimento espírita em São Paulo, nós pedimos permissão para declarar por aberta a solenidade desta noite. Assim seja. Em seguida, teremos a parte artística com o nosso coral da Federação Espírita do Estado de São Paulo, sob a regência do maestro Oswaldo Damasceno. Vamos saudar o nosso coral. Como primeira música, teremos Glória a Kardec. Esta música foi recebida pelo médium Jorge Rizzini, letra de Manuel de Abreu e música de Joe Felipe Souza. Okay.
teremos Ave Maria, letra e música de Herotides de Campos.
noite a todos, meus amigos, minhas amigas, membros da mesa. Nós hoje comemoramos o segundo ano, 18 de abril, do dia de Allan Kardec. Parece que foi ontem, né, a primeira vez que nós estivemos aqui reunidos, no sentido de exaltar e apropriar todos nós, aqueles que exercem a convicção espírita, de podermos enquadrar e perpetuar no calendário da nossa cidade esse dia, eu diria, tão importante para todos nós. E todas as datas importantes do calendário, elas encerram um símbolo a chamar a atenção dos homens para grandes ideias do passado ou que se projetam no futuro. O 18 de abril de 1857 é muito caro aos espíritas, que vem nele o início de uma era de luz, infelizmente nas densas trevas da ignorância humana. O lançamento da primeira edição do Livro dos Espíritos mostra à humanidade, com certeza, um novo espírito de vida. A eternidade da vida, a sucessividade das suas etapas, a comunicabilidade entre os mortos e vivos, a grandeza e perfeições infinitas do nosso Criador, de todas as coisas, enfim, a importância excepcional da mensagem de cunho moral e espiritual do Cristo, são necessariamente realidades postas à disposição das religiões. A justiça infalível, o progresso incessante, o amor soberano são componentes da doutrina que os espíritos superiores trouxeram aos homens, com certeza através do missionário Allan Kardec. Nela a fé se justifica pela razão. Não há imposições, mas plena liberdade responsável a cada um. O lançamento do Livro dos Espíritos, um dos pilares básicos da doutrina espírita, determinou sua codificação pelo inegável esforço dispensado por Allan Kardec. Graças a Deus, a data agora é oficial. Na realidade, eu estou atualmente vivenciando esse processo de ocupar uma tribuna. Quase todos os dias eu ocupo uma tribuna, das mais diversas situações. E esse é um momento diferente, extremamente diferente para mim. Eu não diria de apreensão, em absoluto. Mas é muito difícil eu estar numa tribuna, ou qualquer um de nós, e numa plateia, num auditório, temos todas essas pessoas com um fato muito, muito, muito especial. Eu acho que é isso que cria essa densidade de entendimento. Que aqui, com certeza, ninguém está aqui por interesse nenhum. Nós estamos aqui invocando uma convicção pessoal. E eu falei a palavra-chave, a convicção. Todos nós, seguramente, temos a mesma convicção quando tratamos, ou retratamos, ou planejamos, ou pensamos a nível de dogma e de fé, que é o Espiritismo. Então é dessa forma que eu me sinto extremamente feliz, me sinto honrado, sobretudo por ter sido uma variável de todos vocês, daqueles que acreditam nisso que nós estamos aqui vivenciando, de perpetuar na nossa cidade de São Paulo o dia de Allan Kardec. Com certeza nós teremos muitos e muitos anos, mesmo não estando alguns de nós presentes, mas seguramente os anos virão e sempre existirão pessoas com essas convicções e pessoas que irão naturalmente dar continuidade a esse dia tão importante para nós. Eu comentei aqui o ano passado da minha felicidade também, porque quando da aprovação dessa lei, portanto na publicação do Diário Oficial, nós recebemos inúmeros chamados de todo o Brasil, daqueles, enfim, que acompanham o processo, que têm acesso a um diário oficial, no Nordeste, no Norte, no Centro-Oeste, no Sul, solicitando a nós aqui a cópia dessa lei, para que se pudesse ser introduzidas em outros municípios. E essa forma, eu diria, não abstrata, mas essa forma sem interesse, essa forma que a gente consegue
transplantar os ideais que a gente tem, são as mais importantes, porque são através dessas formas que cada setor do nosso país, de comunidade, de pessoas, enfim, elas criaram uma progressão muito maior e hoje vivenciam, talvez como nós, quantas e quantas cidades comemoram hoje esse aspecto. O mais importante, enfim, é que em detrimento dessas convicções que nós exercemos, nós temos que estar plenamente afinados com a vida e preferencialmente afinados como esse coral que acabou de cantar, maravilhoso, que enriqueceu demais essa comemoração. Enfim, eu queria aproveitar, antes de sair da tribuna, deixar uma homenagem especial ao nosso querido Chico Xavier, que pela segunda vez nós utilizamos um memorando muito bonito que ele nos fez no dia da aprovação, que nos foi enviado através da minha querida mãe, que aqui está hoje. E o Chico entregou a mamãe e nós resolvemos usar como símbolo dessa data a convicção, a aceitação e a aprovação do nosso querido Francisco Xavier. Muito obrigado a todos e eu tenho certeza que nós estaremos aqui no próximo ano novamente participando e retratando as nossas convicções e as nossas ideias. Boa noite. Mensagem sobre o evento a ser proferida pelo representante da Federação Espírita do Estado de São Paulo, o nosso querido companheiro e amigo, Dr. Caio Atanásio Petro Salama. Que a paz de Jesus mantenha-se com todos, agora e sempre. Todo dia 18 de abril é um dia onde os espíritas sentem uma alegria especial. Mas, de dois anos aos nossos dias, hoje, o segundo aniversário de comemoração, não só os espíritas, mas uma das maiores cidades do nosso planeta também comemora agora o dia destinado a Allan Kardec. E para todos nós, isto tem uma importância muito especial, porque nós sabemos que Kardec, diante de tudo que passou, diante daqueles ataques que sofreu na época em que estava fazendo a codificação da doutrina espírita, após a codificação estar completa, durante o período em que a revista espírita trazia todas as informações e muitos o atacavam de uma maneira absolutamente injusta. E nós observamos que passados todos esses anos, aos poucos, independente daquele que é vinculado à própria doutrina, que a tem como sua própria crença, também agora está muito mais amplo e muito mais aberto a todos. Isto na nossa cidade, graças ao projeto que tornou-se lei do vereador Bruno Feder, que num momento de grande inspiração, resolveu trazer à tona, para que todos conheçam nesta cidade, o que é aquela mensagem de amor, que veio codificada por Allan Kardec. Tem nos causado espanto nesses últimos meses alguns ataques que passou a ter Kardec. Nós não vamos mencionar de onde, porque o espírita deve sempre manter-se neutro e não estar afeito aos ataques, mas através de uma emissora de televisão, Kardec recebeu alguns ataques, e claro que injustos, e nós vamos em poucas palavras fazermos uma associação, principalmente quando foi dito que Kardec estava ultrapassado por uma pessoa num desses programas, e nós vamos sentir o que é Kardec para o mundo, o que foi a sua missão e também como ele está muito mais atualizado do que muitas pessoas que o atacam imaginam. E para isso é muito fácil nós irmos um pouquinho ao noticiário mundial. Nós observamos que os nossos irmãos na Bósnia
envolvidos em guerras, envolvidos na morte de irmãos contra irmãos. E se nós imaginássemos que eles conhecessem a obra de Kardec, tínhamos absoluta convicção, e também a temos, de que jamais esses irmãos estariam guerreando-se, porque sabem que, independente de qualquer coisa, o livre-arbítrio está sempre coordenando os movimentos de cada homem, e diante disso, eles estão adquirindo grandes problemas na sua parte espiritual. E aí nós observamos que Kardec está muito atualizado nas informações que trouxe através da codificação da doutrina espírita. E vamos olhar um outro prisma. Nós vamos caminhar por um país de primeiro mundo, que é os Estados Unidos, e nas vezes que estivemos e provavelmente estaremos por ali, nós notamos com grande pesar a discriminação existente entre as diferentes raças. E se continuarmos um pouco mais, nós vamos à África do Sul, onde a discriminação, onde o racismo envolve de uma maneira brutal aqueles que vivem nesses países, fora outros que não mencionaremos. Se esses irmãos também soubessem alguma coisa da obra de Kardec, iriam encontrar o grande erro, pois mal sabem que, se tivessem a crença nas múltiplas reencarnações, hoje nós estamos numa raça encarnados, amanhã estaremos em outra, a raça vermelha, amarela, branca, negra. Então, a evolução do espírito, ela tem a sua trajetória, e não importa por quais raças estejamos encarnados em determinados momentos e em determinadas existências. Pobre desses irmãos que não sabem que isto está truncando o seu estágio evolutivo. Mas aí nós vamos observar novamente, contrapondo aquilo que foi dito naquele canal que mencionamos, sem dizer qual, que Kardec está mais atualizado do que nunca, envolvendo um outro aspecto, que é o aspecto da parte social, da vivência de cada um, da vivência de todos nós. E se nós mudarmos um pouquinho mais o nosso ponto de vista, se nós adentrarmos o campo da política, hoje nós estamos aqui diante de um político que teve uma inspiração e trouxe um benefício a uma cidade, para que seja homenageado alguém que traz o bem todos os dias através da sua missão. Mas se nós olharmos outros companheiros desse nosso irmão, nós vamos ver quanto desajuste social em diversos países no mundo, devido à corrupção dentro da política, devido a diversas negociações sempre visando os interesses pessoais e deixando de lado, mais importante, o bem-estar comum da população, que justamente é composta das pessoas que elegeram aqueles políticos. Se esses irmãos soubessem o que está ocorrendo com eles dentro do quadro da oportunidade que tinham de fazer o bem, e de quantos prejuízos estão trazendo a si próprios na grande jornada da eternidade, eles veriam que Kardec estaria super atualizado e lhes dando as condições de progredirem e de fazerem o bem, eleitos que foram nos diversos países por aqueles que estavam almejando a melhora do próprio grupo, da cidade, do país e de estados, que é o caso do nosso país. Mas não fica por aí a adaptação que estamos fazendo para a modernidade, que ainda existe e que provavelmente existirá por muitos séculos adiante, porque as mensagens que vieram através do Espírito da Verdade, através dos ensinamentos de Jesus e aquela codificação criteriosa feita por Kardec, aquele pedagogo que colocou primeiro a razão, segundo a pesquisa
E terceiro, em último lugar, as conclusões, nunca se precipitando, querendo inovar ou querendo apenas projetar-se. Se nós olharmos o aspecto filosófico, o aspecto filosófico de vida, aonde encontramos hoje tantas e tantas pessoas envolvidas pelo egoísmo, outras pelo egocentrismo, pessoas que não conseguem enxergar que a maior filosofia de vida está na simplicidade que nós encontramos na doutrina espírita. E aí novamente Kardec, no aspecto filosófico, dá os caminhos através dessas informações que fazem com que o homem possa, por uma filosofia de vida, não só evoluir, mas fazer com que todos que estejam ao seu redor encontrem um caminho que os ajude a evoluir também. E caminhando um pouco mais, nós vamos olhar os aspectos religiosos. Hoje, aonde em alguns países do mundo, irmãos matam irmãos por questões religiosas. Se nós caminharmos pelo Oriente Médio, há quantos séculos esses irmãos não conseguem sair para desenvolver a sua evolução, a evolução do seu espírito, por problemas religiosos envoltos no fanatismo. E nós mencionamos o Oriente Médio, mas nos entristecemos quando no nosso próprio país, alguns segmentos religiosos, mais preocupados em auferir verbas, mais preocupados com a parte material, conduzem pessoas para caminhos totalmente distintos daqueles que prometem que a ligação maior do homem com Deus. E aí nós encontramos novamente Kardec, nesta modernidade, por todos esses anos que nós estamos acompanhando a doutrina espírita, desde a sua criação, a cada dia, no aspecto religioso, mostrando ao homem que o caminho é curto, só que nós é que temos que aprender a tracejá-lo. E se o caminho for longo, é porque nós estamos errando durante o caminho e cada vez mais entrando nos campos da dificuldade pelas nossas próprias imperfeições. Mas a doutrina espírita, totalmente aberta, mostrando ao homem que amar ao próximo como a si mesmo é a mais completa das ideias que o ser humano pode ter, porque quando ele aprender a fazer isso, ele já estava anteriormente amando ao seu Criador e está amando o conjunto, que é a própria evolução do mundo em que ele está encarnado. E diante disto tudo, nós observamos que aos poucos a consciência vai chegando a muitos estados diferentes. Observamos no nosso país quantos adeptos o Espiritismo tem e quantos estão ano a ano aderindo, mas apenas por uma razão: é a fé raciocinada. E assim era Kardec, o homem que não deixou nunca a fé naquilo que estava procurando fazer, mas o raciocínio lógico, sempre acompanhando e nunca deixando-se levar por situações que pudessem prejudicar o seu próprio trabalho, não só daqueles que o criticavam, mas também das informações que muitas vezes vinham através da imprensa, que poderiam deturpar o seu próprio trabalho. E com este grande exemplo desse mestre de Lyon, todos nós temos essa alegria em ver na cidade de São Paulo a comemoração do dia de Kardec. E com isso, cada vez mais, há uma oportunidade para que nós nos reunamos nesta data e tenhamos sempre a oportunidade de mandar estas irradiações de amor, essas vibrações positivas a este espírito que hoje deve estar vendo do outro lado da vida, ou quiçá se estiver reencarnado. Existem muitas polêmicas e nós vamos deixar isso sempre em aberto, mas que esteja do outro lado da vida, vendo o fruto do seu trabalho. E a cidade de São Paulo, nesse agradecimento e em nome de todos, que nós sempre vamos dizer: Allan Kardec, muito obrigado. Nós convidamos o representante da USE.
Dr. Antônio César Perre de Carvalho. Senhor vereador Bruno Feder, representantes do movimento espírita já nomeados, é realmente uma satisfação muito grande participarmos de um evento oficial em homenagem ao nosso codificador. Allan Kardec, o pedagogo, o intelectual francês, nascido em Lyon, porém radicado em Paris, trouxe a lume o Livro dos Espíritos a 18 de abril do ano de 1857, deixando-nos a oportunidade para uma nova reflexão a propósito da humanidade e, evidentemente, sob a ótica evangélica, trazendo-nos uma interpretação mais livre, mais solta sobre o Evangelho de Jesus. O Livro dos Espíritos, embora seja o marco inaugural da doutrina espírita, que tenha todo o conteúdo filosófico de nossa doutrina, de início, ele não recebeu nenhuma represália. Ao contrário, não notaram de imediato a conotação religiosa que estava contida na doutrina espírita, a ponto do abade Lessani afirmar por escrito que, observando-se as máximas contidas em O Livro dos Espíritos, nós encontramos ali tudo o que é necessário para tornar santo o homem na terra. Entretanto, na sequência das obras de Allan Kardec, e principalmente a partir da publicação do Evangelho segundo o Espiritismo, é que as obras caíram na proibição da Igreja Católica. Em seguida, vieram as perseguições, mas mesmo assim a doutrina subsistiu e se espalhou pelo mundo afora. É interessante destacarmos que a figura de Kardec, como o grande responsável pela elaboração humana, pela participação nessa intermediação para que a mensagem espiritual, para que a inspiração superior se corporificasse através de livros que dariam sustentação à doutrina espírita, é interessante que a sua imagem não está esquecida, não apenas no Brasil, onde em todas as partes nós escutamos falar em Kardec. Quantas cidades têm ruas, praças com o nome de Allan Kardec? Só no estado de São Paulo, algumas cidades mais destacadas, como Ribeirão Preto, Santos, Bauru, Araçatuba, têm praças que têm não só a marca de Allan Kardec, como ali está a representação de tudo aquilo que a comunidade espírita, na verdade, significa para aquela cidade. É importante destacarmos que no final dos anos 80, o Banco de Lyon, terra natal de Allan Kardec, resolveu homenagear o grande cidadão da cidade de Lyon e destinou uma vultosa verba para que fosse financiada uma exposição itinerante e um levantamento sobre a obra de Allan Kardec, o professor Rivaio. Isso ficou marcado há uns anos atrás, mas não são apenas esses fatos que demonstram todo o interesse que nós temos pela obra de Allan Kardec, pelo seu vulto e aquilo que nós já estamos reconhecendo pelo bem que ele nos trouxe. Poderíamos também lembrar que em nosso país, em outubro de 1991, na Câmara Federal, um deputado paulista pronunciou um discurso em homenagem a Allan Kardec, mas também em novembro de 1993, no auditório do Senado da República, com a presença de vários senadores, de vários deputados federais, ali estava a Federação Espírita Brasileira, lançando a campanha em defesa da vida e viver em família, todas elas baseadas fundamentalmente na obra de Allan Kardec. Esses fatos todos são importantes que registremos, porque demonstram que os caminhos estão se abrindo também em reconhecimento à vida e à obra de Allan Kardec. Mais recentemente, qual não foi a nossa surpresa e ao mesmo tempo a nossa satisfação
quando na Bienal Internacional do Livro de 1994, aqui na capital, e é bom que se saiba, o maior evento livreiro do Hemisfério Sul, onde circularam perto de 2 milhões de pessoas, ali estava a obra de Allan Kardec, representada por O Livro dos Espíritos, entre as 10 obras mais vendidas da Bienal, segundo o levantamento do Datafolha. É importante lembrarmos que esses fatos, que começam a nos sensibilizar de toda parte, também têm reflexo da atuação espírita. Entre os anos de 1989 e 1992, a USE distribuiu a mais de 200 bibliotecas públicas municipais e estaduais do estado de São Paulo, pelo menos uma coleção completa da obra de Allan Kardec. Ora, a projeção está acontecendo. Agora, o potencial renovador, o potencial educador que está contido em O Livro dos Espíritos, é que nós temos que destacar em nossos dias, além da inserção sociopolítica da obra, que é evidente. E basta um exemplo histórico para nós situarmos a importância desse potencial renovador de O Livro dos Espíritos. No século passado, um grande médico carioca, Dr. Adolfo Bezerra de Menezes, cearense de nascimento, que inclusive dá seu nome a uma das principais avenidas, Beira-Mar, na cidade de Fortaleza, porém radicado há muitos anos na cidade do Rio de Janeiro, ele já era o médico dos pobres. Era o político competente e respeitado pela opinião pública. Durante cerca de 20 anos, presidente da Câmara de Vereadores, o que no século passado equivalia ao cargo de prefeito. Dr. Adolfo Bezerra de Menezes estava passando por momentos difíceis em sua vida. Cansado, desgostoso com a perda da sua esposa, de uma filha, com problema de saúde, quando indicaram um médium de curas. Esse médium fez o diagnóstico e indicou o tratamento que o Dr. Bezerra de Menezes, como médico, aceitou. Porém, o fato não o sensibilizou. Em janeiro do ano de 1875, estava Dr. Bezerra de Menezes trabalhando em seu consultório quando recebeu a visita de um colega, Dr. Joaquim Carlos de Travassos, que estava ofertando a Bezerra a primeira tradução de O Livro dos Espíritos para o português, feita pelo Dr. Travassos. Naquele instante, Bezerra pensou assim: ora bolas, não irei para o inferno se me deterem mais essa teoria, porque tenho analisado muitas outras. Agradeceu, mas no final daquele dia, buscando o retorno à sua residência, em bonde, ainda tração animal, começou a folhear O Livro dos Espíritos. E era um impacto para ele, porque a cada pergunta e resposta que numa vista d'olhos ele passava, ele sentia que era exatamente aquilo que ele pensava, era exatamente aquilo que ele buscava na sua vida. E foi tanta sua atenção pela leitura solta de O Livro dos Espíritos, que ele perdeu o ponto onde ele deveria descer. Bezerra de Menezes, algum tempo depois, ele fez publicamente a informação ao público de que ele havia se tornado espírita, e logo a seguir transformou-se no grande líder do movimento espírita, não só da cidade do Rio de Janeiro, como um dos primeiros presidentes da Federação Espírita Brasileira, mas também ele é considerado o grande vulto do Espiritismo Nacional, o apóstolo da unificação, que foi trazido, não sensibilizado pelo fenômeno, mas trazido, sensibilizado sim pela doutrina, pela essência da mensagem. Daí a importância da obra que nós estamos comemorando a passagem de seu aniversário. Que seja essa data de felicidade para nós pelas rememorações, mas ao mesmo tempo de estímulo para continuarmos todos afeitos ao trabalho, dedicados à divulgação da obra de Allan Kardec, para que levemos a nossa contribuição para o aperfeiçoamento da humanidade. E para os agradecimentos finais, nós convidamos
o presidente da Federação Espírita do Estado de São Paulo, senhor Moacir Petroni. Agradecemos ao vereador Bruno Feder a oportunidade de mais uma vez comemorarmos juntos o dia de Allan Kardec, na mais importante cidade de São Paulo. Com orgulho, sim, mas também com responsabilidade. Pois o mestre lionês nos trouxe uma filosofia que transformou a nossa vida e continua transformando, porque ela nos dá segurança, nos dá certeza do amanhã. E é justo, portanto, nesta homenagem, a nossa maior reconhecimento a esse mestre lionês, o nosso Hippolyte Lion Rivail, Denizar Rivail, pela oportunidade que ele nos deu de estarmos juntos mais uma vez, e estaremos sempre, porque é importante citarmos que Kardec faz parte do estudo cotidiano de cada um de nós, porque nunca será superado. Ele disse que o Espírito não disse a última palavra, e nem a dirá, porque ele caminha com o progresso da doutrina. Seja, pois, em nome da Federação, em nome de todos nós, Espíritos do Estado de São Paulo, nosso agradecimento a Bruno Feder, e nossa homenagem aos companheiros que aqui estão conosco, comemorando mais uma vez essa grande data. Muito obrigado. E para a prece de encerramento, nós gostaríamos de convidar a nossa querida companheira, professora Rosa Freio de Carvalho. Neste instante, que acabamos de ouvir tanta coisa boa sobre o nosso querido Allan Kardec, nós só temos neste instante que elevarmos bem o nosso pensamento até Deus, nosso Pai, Jesus, nosso Mestre, e esses amigos queridos que sempre estão conosco, para que do fundo do nosso coração nós possamos agradecer tanta coisa boa que cada dia nós aprendemos mais. E assim, Jesus amado, neste dia glorioso, nós todos juntos, num só pensamento, numa só vontade, nós te agradecemos de todo o coração por ter nos mandado o querido Allan Kardec. Muita paz a todos.